tapesei ave meinta nostra kinan imitingu bisa umbiamas danki natur pero turende kaduna na porte pesaki imitingu bisa manera mabisa ting e grupo kutawa tata akumisa 20 masi 20 anos pasa pero ting e grupo novo tambe ku kaminda ku ting Vikipaldi nosso amigo Pachunga nós tem nosso amigo também MC para trás e também Lauchi para sobra nós estamos aqui para a comunidade de com está aqui tem dois motivos é parte de segurança e é parte também para o deporte então te sei nós está distinguindo sei a serviço de basta gente não com o terreno que eu quero limpar pero depois de 5 de março ta molina di vento da vai pone kinan che me andi di tur manera ta purba na kibra algo ku tin hopi tempo nosta guarda ta pesei mi tinku gradisi tambe tur e sunan ku tasi deporte di drift e la vista di drag pai pasenshi po sobra no tava da facil e nan a queda ku esperanza ku un dia esa close realiza e no cinco visa ku idea a llega awe ku ta kumisa pa sobra ture pa peluche na kumisa ra waru atende tin fondo pa tra e proyecto tin e compañía pa tra e ku lo duna explicación con eta bai kumisa que mendi prácticamente tour pero tour costa in place anto tin esa e parti tambe ku caminda ku hasta después of ora ku kumisa ku e construcción ora que llega de leve, que tengo baiasi e parte de corremento, por sobra a purba de tu maneira, e nango da bai corre alto, ora que não perde, sungu gana, cai segundo contento, pero sungu perde, e da bai race, bai playa, 13 tráfico de peligro, tore sei nan, nossa bisa, junto com Indebon, junto é parte de segurança, lo mestre tem e maneira mais melhor, com bo alto da waru transportar aqui nan, que mandi, lo bai criar fundo. Especial, como auto da guarda transportar aqui de uma maneira responsável e depois de carreira, todo auto não vai participar de uma maneira responsável da guarda transportar back para o sítio. Que me diz que tu rende porta tranquilo, a tenha conta que de last um cos, que me diz que junto nós temos que seguir assim e se tem mais ideia não, de parte de uma coisa de deporte, eu quero que esse aí está mais que bom vindo para sobrar. Ami como deputado, está só junto com o Indebon e o governo para criar facilidade. Mas nós temos que fazer o lo qual não temos sócio de vacina a um mais melhor. Eu acho assim e também com esta cultura parte da segurança necessária para a comunidade bonaireana e Bolsonaro que está esse deporte. Que me ande um dia mais para bem. Me quero chamar também o senhor Martin de parte de BVM para explicar. Com o trabalho que vai começar, anteriormente, depois, nós estamos assim entrega oficialmente de parte de documento. Não? Então, se tem pergunta, nós estamos contestando também. Danke. Senhor Martin.